Pesquei com babalu e olha no que deu. Ó, para agora de pescar com beijinho com mocotó. Essa é a isca perfeita pra você pegar tamba, pacu. E se bobear, você pega até dourado. Babalu de morango. Essa aqui que tem formato de patinha. Isquinha super macio que chama muita atenção do peixe. Ó, escagenzinha simples, passa aqui pelo meio da balinha, atravessa o anzol. Ela já vai grudar bem no anzol, tá vendo? E aí só vira e coloca a ponta aqui pra dentro de novo. Modo cevadeira louca. O peixe não tá subindo tanto na ceva hoje, então é só esperar. Esse aqui chegou perto dos 30, eu acho, hein? Se ele quisesse bater aqui, é uma paulada, filho.